Rapaziada, partindo pra Angra, quarta-feira, dia 17, meu amigo. Vamos nessa, 17 de dezembro. Vamos pra Angra dar um rolezinho de lancha de novo. Vambora, são 5h45 da manhã. O tempo tá bonito. E é isso aí, meu irmão. Vamos nessa. Pela barra aqui que é melhor. É isso aí, estamos saindo aqui de Jacarepaguá. Tempo tá gostoso agora de manhã, né? Vai esquentar pra caceta. Olha o tempo aí, começando a clarear. Bora. Isso aí, rapaziada, tamo indo eu. Aí, Márcio Nicolau. Tá o vovô Edinho. Olha o vovô aí. E tá indo de carro o Claudinho e o Marcelo Almeida. Tá indo de carro pra comprar gasolina no caminho lá. Aí, aqui, aqui. É isso aí, Claudinho e Marcelo. É isso aí, fotos, mais fotos e vídeos e vambora, meu irmão. É o bonde da motoca na terra e no mar, meu irmão. Só falta ir pro ar agora. E vambora, rapaziada. É, rapaziada, tá fresquinho. 18h30. Tá bonito. Olha o Dudu. Dudu de Citicoma, irmão. Tá indo lá pra Tacuruçá fazer a provinha pro Arraes. Falou que vai comprar uma lancha de 32 pés pra gente dar um rolé. Uma offshore, show. Com dinheiro. Eu prefiro ter amigo rico, né? Eu vou usar a lancha dele. Tá bonito. Vambora, são 6h15. Já estamos aqui chegando em Pé de Guaratiba. Olha que visual bonitinho. Olha o orvalho lá. Olha lá, branquinho. Aqui do lado direito, bacana. Aí. É, meu irmão, dia 8 promete, hein? Tá lá. Vambora. Isso aí, chegamos aqui na Avenida Brasil, são 6h38, o solzinho já saiu ali, começar a esquentar, e é isso aí, rapaziada, até atrás, fazer o retorninho ali, pegar Rio Santos e partiu. Rapaziada, chegamos aqui em Itacuruçá. Vamos dar uma parada aqui nesse posto aqui para esperar o Claudinho e o Marcelo tomar um café. E é isso aí, meu irmão. Dudu vai ficar por aqui. E a gente parte pra Angra direto. Rapaziada, saímos aqui do posto. Agora partindo pra Angra direto, sem paradas. Vambora, são 7h30 da manhã. Claudinho e o Marcelo já passaram de carro, já foram embora direto pra adiantando lá, gasolina, se para pra lancha. É isso aí, meu irmão. Tempo tá gostoso, 23 graus. Tempo tá bonito. Solzão, vai esquentar. E é isso aí, rapaziada, na frente, ó. Marcinho.
E o Edinho na frente. Caminhãozinho pra foder nós. Vambora. Caminhãozinho atrapalhando, mas faz parte. O tempinho tá melhor que da outra vez que nós viemos, pelo jeito. Não tá ventando, que nem tava. Mas o passeio hoje vai ser mais gostoso. Tomara que a água esteja quentinha, que nem da outra vez. É isso aí, voltando para chegar na Marina, 63 km. Para Angra deve estar faltando uns 45. Então é rápido agora. Parar no mercadinho para comprar uma água, uma barrinha de cereal. Vambora. Já estamos quase em Angra. Chegando de um pertinho. Pra Marina, que é depois de Angra, tá faltando 23 km. Tá bom demais. Estamos chegando. 8h15 da manhã ainda. Radarzinho de 40 que ninguém merece. É, meu irmão, mas estamos chegando. Rapaziada, estamos chegando na Marina. Deixa eu ver a entrada, que é por aqui, que eu não lembro direito. Mas a entrada é por aqui na frente. O GPS está marcando 1,3 km. Acho que é depois dessa curva aí a parada. É isso aí, meu irmão. É isso aí, rapaziada. Chegamos no lugar certo, achei. Beleza. Estradinha aqui é boazinha, gostosinha. Tá fresquinho, meu irmão. Por enquanto. Chegamos, rapaziada. Olha aí, papai. Nove horas, martalizinho. Eles devem ter saído para comprar gasolina. O barquinho já tá aí fora já. Tá, rapaziada, daqui a pouco a gente volta dentro d'água. Valeu. Olha os velhos aí. Olha os velhos. Olha o nosso comandante. Hoje nós vamos nessa aí, ó. Capra 1.
Essa é a capra 2. Isso, não chora fula não. Bicho cagão, cara. Pô, hoje o mar tá bem melhor que aquele dia, hein? Semana passada. Rapaziada, desse lado, os caras estão aí. 9h40. 20 para as 10 da manhã, estamos na água. Agora vamos só contigo, pai, valeu? Você que tá trabalhando aí quarta-feira, só lamento. A gente tá curtindo, tá? Valeu então. Valeu. Olha lá, olha os velhinhos atrás. Todo mundo aqui exigindo o filho. Olha aí. Olha going in, get your son, nigga, loose on. Let me begin, cause I know you're feeling too gone. Move on, summer in NY. Rhymes and good times on the upper west side. Unwind, let me see your best slide. Up, down, front, back, go left, right. We got a little time left, let's live. Blow it up, we just west side kids. Put it to rest and address that biz. That is us, give me cuffs, I arrest that riff. Everybody get up, if you wanna get down. When they ask, say yeah. We gon' run this town. We gon' run this town. Run this town. We gon' run this town. We gon' run this town. Yeah, I told you that I'm gonna run it. Keep it at 100 till we end up on the summit. Ai, rapaziada, olha que lugar. Se não me engano, isso aqui é a Praia do Dentista. Se não me engano. Meu irmão, tá praia, pô, tá praia, pô, tá praia, pô. Olha a praiazinha particular agora. Tá ali, cara, a gente para aqui, cara. Olha lá a praia lá, pô. Não, é essa praia aqui, cara. E aí, compadre? Uhul! Tá demais, né? Olha o nosso bar ali, vamos nadando ali no bar já, filho. É isso aí, rapaziada. A galera lá dentro d'água. Agora quem vai pra lá sou eu. Bora! É, rapaziada, estamos parado aqui. Ele tá rindo? Cara, o motor tá no pico, ó, não quer nem andar. Opa! O motor precisava descansar. Ele tem aquela descansada básica, ela não voa. É, rapaz, olha o Rodrigo come um negocinho ali que a galera tá falando que come. Ali, olha o Rodrigo come ali, ó. Aquele braço, ó. Nossa, ele dá uma resinha até na ladeirinha, olha. Ai, porra, tu vai tentar levantar mesmo? Tá de sacanagem comigo. Como é que eu vou fazer? Acho melhor você não fazer. Aí, galera, as tartarugas aí, ó. Uma, duas, três. Aí. Três nada, quatro. Aqui, ó. Só ali tem três, mais uma aqui. Tartaruguinha aí, galera. Outra aqui embaixo. Vai subir ali, ó, pra respirar. O gás é GoPro aí, ó, pra tirar água dentro d'água aqui. Eu não queria dar uma galada, hein?
camera hollering and people going static. You know it must be us, cause we always wreaking havoc. See, I just wish the people could relax and look at wrong. But this year's right or wrong. Mano, precisa falar que foi hoje, pô. Ah, rapaziada, vou comer um negocinho aqui. Uma gelatina que é esperna, meu irmão. Olha que beleza, olha o visual. Bora! Não. Vai, Gordo! Corre daí, mano! Isso é chinelo! Olha o chinelo! Olha o chinelo do... Eu não queria mostrar o chinelo! Mentira que ele queria! Aí, ó, perdeu o chinelo! Vamos nessa. Saindo aqui de Angra 2h15. Olha, foi show de bola. Vamos nessa pra casa agora, que tem compromisso daqui a pouco. Então vambora. E depois direto pra casa. Olha o vovô aí, tá bonito. Aí, vovô. Vou meter o pé pra estrada. Daqui pra casa, 74 km. E vamos nessa, pro pai. Rapaziada, podemos dar uma esticadinha rápida, tomar um café. Tá dando um sono danado. Vambora, estamos chegando aqui em Itacuruçá.
aí, rapaziada. 4h15 da tarde. Já tô aqui na... chegando aqui em Barra de Guaratiba. Melhor recreio. E depois já quero pra... aí tô em casa. Faltando 26 km só pra chegar em casa. E é isso aí, meu irmão. Vamos que vamos. Olha, hoje foi show de bola. Molezinho de lancha, foi maravilhoso. Água boa, 27 graus novamente. Porra, a água tava cristalina, meu irmão. Absurdo. Foi show, rapaziada. Mais uma vez, bom demais. Isso aí. Vamos dar uma curtida nas férias agora coletiva da empresa. Volto a trabalhar agora dia 7. Então vamos só pro rolezinho, né, meu irmão? Vamos ver qual vai ser o próximo rolê que vai ter aí. É isso. Daqui a pouco eu chegando em casa pra dar um descanso. Bora. Rapaziada, 15 para 5. Chegando em casa, já tô aqui na minha rua. Passei, foi show de bola. Demos um rolezinho de barco. Ô, beleza. Foi eu, Marcelo, Claudinho, Edinho e Márcio Nicolau. Show. É isso aí, rapaziada. Vou me despedindo de vocês por aqui. Tô chegando em casa. Então, quem gostou, dá um joinha no vídeo aí, pra dar uma força aí no canal. E valeu, rapaziada. A gente se vê no próximo vídeo aí, beleza? Um abraço. Fui.